Oi, pessoal, meninas minhas seguidoras que estão sempre aí curtindo, aproveitando as aulinhas. Vamos aprender mais um lacinho hoje. A dica hoje é um lacinho com a fita número 5, tá? Fita de 22 milímetros. Às vezes falta ideia e a dica hoje é esse lacinho aqui, tá? É um lacinho com dobradura, não é muito difícil, tá bom? Vocês são inteligentes, vocês são capazes, eu sei que vocês vão conseguir. Vamos lá? Vamos passar para as medidas, tá? Ele gasta pouco, mas o bonito dele é usar duas cores para poder dar esse efeito aqui, tá? Então, a gente vai precisar de quatro pedaços. Cada pedacinho desse tem 18 centímetros, tá? Ó, 18 centímetros. Okay? E a gente vai unir essas duas fitas, a gente vai selar as pontinhas dela com o isqueiro ou com a maquininha, tá? Para segurar essas duas pontinhas aqui. Pronto. Uniu. Agora a gente vai passar para a parte da montagem. Você vai escolher o lado que você quer que predomine, tá bom? Eu fiz esse aqui no azul, eu vou fazer ele no preto agora, tá? Então, você vai pegar a sua fitinha, vai dobrar ela ao meio para facilitar, ó. E vai fazer isso aqui, ó. Pega ela, vira aqui, assim. O meio aqui, onde você marcou, vai ficar pra cima. Aí, você vai pegar essa ponta aqui e vai jogar pra cá. Bem aqui, ó. Agora, essa daqui, você vai jogar ela por cima, aqui. E vai segurar ela bem aqui no cantinho. Ó, conseguem ver? E a gente vai segurar isso aqui com um biquinho de pato. Vou pegar aqui. Ó, prendeu. A mesma coisa com o outro lado, ó. Marca o meio. Dobra aqui fazendo um cone. Aí pega essa ponta aqui, coloca aqui. E essa daqui por cima, ó, tá bom? Vou fazer a mesma coisa. Agora ficou duas peças, né? De um lado só. Tá dobradinha assim, né? Só que são partes iguais, né? Agora a gente vai fazer a do outro lado, tá? Marca o meio, ó, tá aqui. Você dobrou com essa perninha pra cá. Agora você vai fazer o contrário, tá? Você vai dobrar ela ao contrário, pra cá. Assim. Tá bom? Pega essa perninha aqui, segura desse lado aqui. É o lado oposto agora, tá? Ó. Aqui. E prende, porque ele vai ficar assim, ó. Ele tem que ficar desse jeito, tá? Agora a gente vai fazer do outro lado, só pra vocês pegarem aí. Ó, esse lado pra cá. Assim. Essa pontinha aqui, joga pra cá. E essa aqui pra cima. Assim. E formou os parzinhos, ó. Tá bom? Vamos alinhavar. Espera lá. Aqui.
gente vai pegar, como ela vai ficar assim, ó. Tá bom? Deixa eu colocar aqui sim pra vocês verem, ó. Tá? Vamos começar por esse lado aqui. O lado que vai ficar pra fora. Tomando cuidado pra prender bem as pontinhas aqui pra não soltar a tua fita. Bem seguro. Ó. Assim. Agora o outro lado. Prende bem a pontinha aqui. Ó. Assim. O lado que começou, termina, tá? Começou pra cima, termina pra cima. Fechou aqui, a gente vai fazer a mesma coisa com o outro lado, tá? Bom, meninos, já fiz o outro lado, agora a gente vai unir essas duas partes aqui, tá? Ficou assim, a gente ajeita ele aqui, tá bom? Ó. E vamos juntar as duas partes. Fica muito fofinho, bem pequenininho, assim, ó. Dá pra colocar em faixinha de bebê, que ele fica bem delicado, tá? Ó, ajeita ele aqui. E agora a gente vai colocar o nosso meio, tá bom? Também a sua escolha, que você preferir aí, de acordo com o que você gosta de fazer, que você tem à disposição. Que às vezes a gente também não tem tudo que a gente quer colocar, né? Então a gente tem que improvisar. Tirar um pedacinho aqui. Colar. Ajeita ele. Tá pronto o nosso lacinho. Esse e esse, tá? Os dois, um com azul predominando, o outro com preto predominando, tá? Espero que vocês tenham gostado, meninas, aí, tá bom? E que vocês me ajudem aí com o meu canal, tá? Compartilhem, curtam, tá? Convidem mais amigas, comentem, tá bom? Tem também um grupo que eu criei lá, Arte com Arte, lá no Facebook, tá? Você tá convidada a participar, se você é artesã, quer publicar seu trabalho, tirar dúvidas, tá bom? Esteja à vontade, vou deixar o link aí na descrição, tá? Tem também a minha página lá no Facebook, Luna Vagalume Criações, para você tá entrando lá e curtir. E eu espero que tenha ajudado vocês. Tá? Vocês possam estar fazendo um bom trabalho. Que Deus abençoe a vida de vocês. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.